Fala aí, pessoas, tudo beleza? Aqui quem fala é eu, a mais um vídeo de Mega Man. Eu acho que a câmera está torta. Pronto, não está mais. Vamos lá. Morri, bosta. Pa pa pa. Vamos lá. Ai, mano, se você tira do sério, não. Ah, véi, caramba. Zero de vida, ó, oh, não, véi. Não. Vou usar o Paul aqui. Aqui você usa isso aqui. Hop, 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 hop. Isso, boa. Polvo. Ah, dane. Ufa. Passei. Caraca, velho, aquilo foi tenso. Aquilo foi choque. Agora, brisa de neão. O homem nevosca. O louco é pouco. Ui. Agora o seu ponto fraco, que é o fogo. Morreu. E morreu. Blizzard Man. Tantarafã. Você conseguiu Blizzard Attack. O próximo é o Plant Man. Homem planta. Planta flanqueira, hein? Flanqueira, hein? Flanqueira, sei lá. Bora. Oi, ó. Bora. Não.
Vocês não podem me atacar. Eu tenho poder. Toma-lhe. E você também. Oi, Ed. Muito obrigado. Pois eu já tô com a capa cheia. O louco pouco. Toma aí. Rajada de poder! Rajada de poder! Fogo! Eles têm que... Vamos lá. O poder do Mega Man é invencível. Agora eu vou pegar eu mesmo. Muito obrigado, Ash. Mas você é meu bom companheiro. Sacanagem. Vai se ferrar, hein. Oh, véi, na moral. Ah, véi. Sério mesmo? Ai. Ui. Ai. Véi, vai se ferrar, véi. Ah, tudo de novo não. Ah, vai. Ah, véi, poxa. Não vale. Ah, véi, tá de brincadeira. Ah, não. Não, não, não. Não quero, eu não quero. Ah, fazer tudo de novo. Ah, véi, pô, sério?
Parece mais um macaco do que o King Kong. Parece mais um macaco do King Kong. Vamos lá. Que era pra pular, velho.